Alexandre sabe, fora que ele arrancou. Sabe não que ele não sabia entrar aqui? Tava rodando ali no pedaço. Aqui para as motos grandes, é só tirar essas pedras, sabe? Aqui foi onde eu botei, que era fazer novo passado. Eu quebrei um bico de pedra que é maior ali, pra cá. Cara, quando o Vimem quiser para os cabas vir, ela tira e bota num cantinho aqui, depois você vai botar de volta. Que é pequenininha, como passou, como para descer, bata aqui, ó. Volta pra... Bora subindo? Bora. Tá fazendo o que aqui? Não vim gás nenhum pra nós ficar aqui. Passa por aqui mesmo, Graxinha, ó.
Tem aqui, alguém botou? Não tem um alicate sério. Acho que tem aquelas 10 sem ser. Isso é melhor. Aquelas outras 10. É. Segura aí. E tá chovendo aí? É aqui, ó. Bem aqui que tem o cantinho que eu disse lá pra sair nas pedras. Tava querendo. Eu já tinha passado aqui a pé.